Olá, galerinha, tudo bom com vocês? Então, eu espero que sim, né? Então, nós tivemos a aulinha do tema safari, que foi essa girafinha, né, que vocês aprenderam na aulinha passada. E agora a gente vai fazer a aulinha desse elefantinho fofinho, olha que gracinha. Que é um tema safari, que é um tema muito pedido, é um tema que não sai de moda, né? Que é um tema para os meninos, para maternidade, né? Pode botar em lembrança de maternidade, de aniversário. Então, a gente vai aprender hoje o elefantinho ou a elefantinha, se for menina, bota um lacinho, né? Então, gente, é isso aí. Quem não é inscrito, como sempre eu falo, se inscreve aí no meu canal, só clicar no botão se inscrever. E aí vocês se inscrevem no meu canal, porque aí toda vez que eu postar um vídeo, vocês vão estar por dentro aí, tá? Dos vídeos que eu for postando e vai aprendendo. Compartilha para poder mais pessoas conhecerem nosso canal e poder também ser compartilhado das ideias que a gente tem aqui. Tá ok? Então é isso. Então vamos lá pro nosso passo a passo. Bem, vamos lá começar. Você vai precisar de massa cinza, massa marrom, tá? E você vai precisar de bolinha de 20, tá? Mas isso não, isso independe. Se você quiser fazer um elefantinho azul, você bota azul. Se você quiser fazer um elefantinho rosa, você bota rosa, tá? Aqui no caso eu vou fazer um elefantinho cinza, então eu vou usar a massa cinza. Eu vou fazer uma bolinha. Aí você vai pegar a bolinha, vai passar cola na bolinha, vai esperar secar. E eu vou fazer uma bolinha do tamanho da bolinha de 20. Vou pegar ela aqui e vou encapar. Tá? E a gente vai pressionando até não ter mais rachadura, tá? Pra ela ficar bem lisinha. Ó, tá? Aí a gente pega um palitinho e a gente vai colocar o palitinho pra depois a gente colocar a cabeça, tá? Se amassar, você vem e dá uma lisadinha. E aí você dá uma pressionadinha, tá? Aí agora a cabeça, a gente vai usar 3,5 gramas de massa cinza, tá? Ó, a gente vai sovar, vai fazer uma bolinha. Dessa bolinha a gente vai pegar o dedo e vai fazer a tromba, ó. Tá? Bem assim mesmo, olha. Uma tromba bem grandinha, a gente ajeita, tira as marcações todas. Tá? Ó, vamos passar a colinha. E vamos encaixar essa cabeça aqui. Minha cola acabou escorrendo. Tá? Assim. Desse jeitinho aqui, tá? Aí agora a gente vai fazer as patinhas. Para as patinhas, a gente vai precisar de 0,8 graminha de massa. A massa cinza, tá? É a mesma coisa da perninha da girafa. Bolinha, aí você vem aqui, ó, tá? Aperta aqui embaixo, pode colocar na mesa e acertar ela assim, tá?
Tá? Aí você vai pegar a massa marrom. Deixa eu virar aqui pra vocês. Você vai pegar a massa marrom. Deixa eu dar um zoom pra vocês poderem ver melhor. Assim. E aí você vai pegar bolinha bem pequenininha de massa marrom. Ó, vai fazer isso aqui. Ó, e vai colocar aqui. São três para cada pezinho, tá? Opa. Ó. Dois. Três. Tá? Isso você vai fazer para todas as perninhas. Aí agora você vai encaixar do mesmo jeito que eu falei. Você pressiona aqui, ó, para poder encaixar melhor, tá? Vou passar um pouquinho de cola na minha mão. Ó, ver como é que vai ficar mais ou menos. Você vem aqui e pressiona a perninha dele aqui. Pega o outro também, pressiona ali, tá? Vê se tá do mesmo tamanho, tudo direitinho. E vai botar na traseira também. Com a patinha virada pra frente, tá, gente? Ó, patinha virada pra frente. Aqui é a mesma coisa. Patinha virada pra frente. Você coloca na mesa. E aí, na mesa, posicionada direitinho, que você vai ver o tamanho, se tá tudo certinho, as quatro patinhas certinhas. Ó, tá? Se pressiona e vai ficar assim, olha, tá? As quatro patinhas, ok? Agora você vai pegar uma estequinha e você vai fazer um furinho aqui e um furinho do outro lado. Você olha bem para ver se vai ficar os dois furinhos igual, tá? Tem que ficar do mesmo tamanho, na mesma posição, tudo certinho. Assim. Aí você vai pegar uma massinha bem titiquinha. Tem que ser bem miudinha mesmo, tá? Olha, ela é bem miudinha. Deixa eu ver se dá pra vocês verem. Tá vendo? Ó, bem miudinha. Aí você pode colocar um pouquinho só de cola aqui no buraquinho, só um pouquinho, pra você encaixar. Vou diminuir mais. Tem que ser bem miudinha pra ficar bem mozinho. Ó, eu vou encaixar essa bolinha aqui dentro, tá? Nossa, a bolinha é tão miúda que ela chega a correr. Ó. Tá? Vai ficar assim. Aí você vai vir com a estequinha, agulhinha, e você vai fazer duas marcaçãozinhas, ó. Tá vendo? Duas marcaçãozinhas aqui. Só isso. Tá? Aí agora você vai vir. Deixa eu ver aqui uma estequinha. Vou botar essa aqui mesmo. Ó, você vai vir aqui na boquinha. Aqui, ó. Você vem aqui na boquinha dele. Você bota a trombinha dele mais pra cima, tá? E enverga assim, ó. Tá? Aqui você vai, com essa estequinha aqui, você vai afundar, vai pra um lado e vai pro outro.
tá? Ó. Assim. E aí você vem, opa, com essa aqui e faz um sorrisinho pra ele. Tá? E com um boleadorzinho. Deixa eu pegar esse aqui, deixa eu limpar. Um boleadorzinho. Olha aí. Aqui. Tá? Você vai vir aqui. Você vai enfiar e vai puxar. Tá vendo? Enfiou lá dentro. Puxa. Tá? Pra ele ficar com esse sorrisinho. Tá bom? Aí agora, com a estequinha faca, você vai vir aqui. Você vai colocar o seu dedo aqui, ó. E você vai vir fazendo algumas marcações na tromba. Ok? Essa parte aqui da tromba, você dá uma pressionadinha. Você vem aqui com uma estequinha, faz um furinho e outro furinho. E ajeita. Pra ficar assim. Tá vendo? Agora a orelha você vai precisar de 0,5 de massinha cinza. Você vai fazer uma bolinha, uma coxinha, vai achatar essa coxinha. Pode achatar bem essa coxinha, assim mesmo, com o dedo, tá? Ó. Aqui na ponta, você vai dar uma pressionadinha. E vai fazer isso nas duas, tá? Ó. Você mede para ver se as duas estão do mesmo tamanho, tá? Então na pontinha você dá uma beliscadinha, tá? Em cada uma você dá uma beliscadinha. Aí você vai pegar a massinha marrom, uma bolinha. Aí você bota as duas do mesmo tamanho. Faz uma coxinha e pressiona. E vai fazer a mesma coisa. Você vai fazer uma coxinha, pressionar e desse lado de cá, ó, tá? E você vai encaixar aqui. Olha, você pode passar um pouquinho de cola. Assim, um pouquinho de cola aguadinha. Venho aqui e encaixo. A mesma coisa na outra. Deixa eu diminuir esse zoom pra ficar melhor a visualização. Aqui, ó. Tá? Abre. Dá uma beliscadinha. Passa um pouquinho de cola. E faz a mesma coisa. Aí vê se as duas estão do mesmo tamanho. Aí vem aqui, ó, passa um pouquinho de cola. De trás para frente, a gente vem aqui, ó, e encaixa. De trás para frente. De trás para frente. Aí você ajeita a orelhinha dele. Tá? Você pode pegar o pincel modelador e vir alisando. Tá? E agora, o rabinho dele. Se você achar que essa orelhinha tá muito grande, é só diminuir, tá, gente? Tá parecendo um dumbo, né? Mas se você quiser diminuir, pode diminuir. Você pode também recortar ela aqui, ó.
Se você quiser menorzinha. Olha, só depois vim aqui assim, ó. Passa o dedinho assim. Ó. Que aí sai a marcação da tesoura, tá? Ó. Aí você pega aqui. Um pedacinho só. Deixa eu cortar que tá muito grande. Ó, faz assim. Um rolinho. Pega um pedacinho só da marrom. E você encaixa aqui. Faz marcações ou corta com a tesourinha. Vem aqui, ó. Encaixa. Olha que bonitinho que fica, tá? Aqui você pode também fazer marcação na perninha se quiser, que fica também bonitinho. Olha que gracinha, ó. Como é que fica? Uma gracinha. O elefantinho, uma aulinha bem rápida, né? Pode passar blush se quiser, tá? Se não quiser, pode deixar assim. E essa foi a nossa aulinha. Espero que vocês tenham gostado. Ó, pode colocar na base. E fica muito bonitinho. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal, quem não se inscreveu. Dá um curtir para ajudar a gente aí. E compartilha para ajudar na divulgação. Tá bom? Aí embaixo no box de informação vai estar todos os meus links. O link do grupo do Face. Quem quiser entrar, tem o grupo do Face lá. Pode clicar e a gente coloca todo mundo lá dentro, tá bom? Então, um beijo para todos e até o próximo vídeo.